É só até sábado. Pan-Americana S.A. Jovem Pan 1. São Paulo. ZYK 521. 620 kHz. Potência 50 mil watts. Jovem Pan. A rádio. É quinzena de tapetes MAP. Aproveite os descontos. O preço é MAP. O crédito é automático. Aqui e agora. Peça um vendedor pelo telefone 346690. A entrega é rápida. Orçamento e instalação grátis. Aproveite a quinzena de tapetes das lojas MAP. Não perca a liquidação MAP. Calculadora de Smart HF 31, 1.490. Sabe quanto custava? 2.100. Conjunto Black & Decker, furadeira, lixadeira e serra elétrica, 15 mil, custava 23. Ciclomotor Monarch, 79 mil, custava 90. Tudo em 24 prestações sem entrada pelo crédito automático. Não perca, é a liquidação. Você não pode perder a semana da pechincha do Jumbo Eletro. Venha correndo, ponta de estoque de confecções pela metade do preço, além de muitas outras ofertas. Semana da pechincha do Jumbo Eletro. Ofertas incríveis até pela metade do preço. Atenção, essa oferta do Jumbo Eletro vale só até sábado. Copo Americano Nadir, na praça 1.500. No Jumbo Eletro, só 900 cada. Aproveite, é só até sábado. The Superstars. Começou o Bota Fora de Natal Jumbo Eletro. São milhares de artigos com descontos de até 50%. Veja essas ofertas. Toda a linha de televisores Sharp, Philips, Philco, Sempre, Toshiba, Panasonic, Mitsubishi com descontos incríveis. Veja e comprove. Panasonic 20 de 348 por 299. Philips 14 de 355 por 270. Bota Fora de Natal Jumbo Eletro. Descontos de até 50%. Aproveite! Com o crédito imediato Jumbo Eletro, você abre as portas para as melhores ofertas. Colchão embaixador de casal, 290 mil em 3 pagamentos sem juros. Ou se você preferir, use o cartão de crédito Jumbo Eletro. Acredite se quiser, o Jumbo Eletro está vendendo milhares de produtos abaixo do custo. São ofertas incríveis para a renovação do estoque na maioria das seções. Aproveite, esta promoção do Jumbo Eletro vale só enquanto durar o estoque. Seu sonho de Natal está no Jumbo. Aproveite a quinzena de ferramentas do Jumbo Eletro. Se você perder, não tem conserto. Kit furadeira de impacto Bosch Magnum 516, 16.900. Caixa para ferramentas baú, 480. Quinzena de ferramentas Jumbo Eletro.